Você vai ficar bem? Eu posso ficar mais um pouco. Pode ir, vai lá. Me abraça forte. Não tem hora ruim pra dizer coisas boas. Quer ser a minha mulher ou não? Eu já sou sua mulher. Judith! Judith! Você viu a Judith por aí? Não. Claro que viu. Esses dias, em uma reunião, vocês beberam até 2 da manhã. Hã? Ela disse isso pra você? Poderia falar com a Judith, por favor? Não conheço nenhuma Judith. O que está acontecendo? Tem alguma coisa errada. Judith Conti? Esse nome não me é estranho. A Sônia e a Judith se conheciam. Ela nunca te falou isso? Não sabia que ela tinha uma filha? Não aguento mais esse sofrimento. Vamos seguir em frente, senão vamos enlouquecer. Trabalhava pra mãe de vocês. Me contratou pra achar o irmão de vocês. O Fred morreu. Virou um corpo. Por que parece loucura pra você? Eu não consigo entender. Tudo bem? Eu acho que estão seguindo a gente. Disseram que tá atrás de uma arma. Onde é que ela tá? Segura onde? Desculpa. Acho que, no mínimo, mereço uma explicação, né? Quanto menos souber, melhor. Você tá mentindo. Agora! Eu só sei que, às vezes, não conhecemos as pessoas que amamos.